Olá pessoal, bom dia, né? Seja bem-vindo a mais uma transmissão do Blog do Joe, sempre trazendo para vocês os melhores conteúdos de São Pedro e Vai Região. Estamos aqui hoje no gabinete do prefeito municipal José Donizete Zalbete, junto aí com o doutor Elias Gregório e também a Elisete Balbo, representando aí a Associação Comercial de São Pedro e Vai. Acabou há uns minutos atrás, né, reunião do Covid, e agora teve novas mudanças aí que o prefeito vai passar aí para toda a cidade de São Pedro e Vai. Prefeito, bom dia, seja bem-vindo ao Blog do Joe, sempre trazendo as melhores informações para o cidadão de São Pedro e Vai. Bom dia, Joe. Bom dia a todos os seus seguidores e o povo de São Pedro e Vai. Bom, gente, acabamos de terminar mais uma reunião do Covid, que nós fala, e onde que estava a polícia, a saúde, o pessoal, a Elisete do Comércio, o pessoal do Conselho, Conselho de Segurança, eu como prefeito, o Joe, o Jean, enfim, o pessoal que tem participado. E hoje, com a concordância deles, nós tomamos algumas decisões que vai fazer o comércio nosso ter um giro maior e para que o povo consiga trabalhar mais um pouco. Então, nós vamos, Joe, abrir os mercados, as mercearias aos domingos até o meio-dia, entende? Os bares também vão abrir até o meio-dia no domingo. As lanchonetes que nós temos aqui, três, se eu não me engano, ou quatro, três lanchonetes, acho que do uma O Madeira Burger, Madeira Burger, o o Mário Kirk e o Kirk. e o Mário da rodoviária ali, no, aos domingos e a semana toda até às 23 horas. E também as barraquinhas de lanche. E as barracas de lanche também. E também as conveniências dos postos de gasolina. E que abra e respeite, gente. Nós estamos abrindo aqui, mas que o respeito tem que dobrar mais. Respeitar o quê? Respeitar o decreto do governo, decreto do município. Com a questão de aglomeração, vocês têm que ter álcool em gel, tem que pedir que o pessoal use máscara. É lógico que o cara não vai estar comendo numa lanchonete com uma máscara, mas logo que ele, não, que ele acabar a refeição dele, que passa a usar a máscara, entende? E a responsabilidade será do dono do comerciante, o dono do estabelecimento. Então eu peço que vocês tomem cuidado com os seus clientes, entende? E peça que eles respeitem as normas que é decretado pela saúde. Então, tá aí mais um decreto novo. As mercearias, as padarias pode atender dentro, os bares. Pode, vamos dizer, o bar do Marcão ali, um exemplo. Estou falando o Marcão, um exemplo. Pode atender o pessoal lá dentro, sim, para comer uma coxinha, comer um lanche, mas desde que não tenha aglomeração nas mesas. As lanchonetes, o fiscal vai passar, vai pedir que eles diminuem a quantidade de mesa, entende? Para que não tenha aglomeramento também. Vamos falar dos restaurantes. Vai continuar. Servindo prato feito e servindo marmita. O pessoal não achou de acordo liberar o self-serve. Então vai continuar da mesma forma. Então será isso a mudança. O doutor Elias vai pedir para vocês e falar o porquê dessa mudança nossa aqui, porque melhorou mais um pouco, porque a nossa cidade, graças a Deus, está bem, mas isso cabe ao doutor Elias. Então é isso daí, gente de São Pedro Vai. Vamos ter responsabilidade. Foi aberto, sim, mas a responsabilidade é de vocês e ainda é maior com toda essa abertura que o comitê concedeu para os nossos comerciantes de São Pedro Vai. Obrigado, Diogo. É isso aí, pessoal. Vocês acabou de ouvir aí o prefeito José Donizete Zalbete falando, né, dessas mudanças aí do decreto, sempre melhorando, né? A situação é o seguinte, né, gente? Todo mundo nessa altura já aí com 90 e poucos dias já que essa pandemia no Brasil, hoje São Pedro e Vai é um cenário melhor. O doutor Elias já vai explicar para vocês sobre essa situação. Doutor Elias, bom dia, seja bem-vindo aí mais uma vez no Blog do Joe, sempre trazendo as informações
com muita responsabilidade técnica, passando aí para os leitores do blog do Joe, sobre essa nova mudança aí no decreto. Olá, bom dia, Joe, bom dia, prefeito, bom dia, Elisete, bom dia, seguidores aí do blog do Joe, bom dia, população de São Pedro do Ivaí. Pessoal, a gente está caminhando aí para quase 100 dias dessa epidemia, né? Hoje a gente se encontra numa situação bem favorável aqui para o Vale do Ivaí e para São Pedro do Ivaí, né? As pessoas estão bem orientadas, estão conscientes em relação às medidas de prevenção, já sabem como se comportar nos ambientes, já sabem quais são as medidas a ser adotada de higiene pessoal, né? A questão do distanciamento social, a questão do isolamento, vocês já estão bem orientados em relação à prevenção do coronavírus. Então, sabendo que a população está bem orientada e a gente não tem uma, vamos dizer assim, muitos casos positivos hoje, a gente tem aí 16 casos notificados, 14 casos já foram descartados, um caso aguarda resultado e outro caso confirmado, e provavelmente esse caso aqui está caminhando para cura, né? Então, população bem orientada, a nossa região aqui está bem controlada, nosso município bem controladinho. Então, o comitê entrou em consenso para liberar um pouquinho mais alguns comércios que até então estavam atendendo sob entrega, delivery, né? Então, a partir de hoje, firmado esse decreto, passa a atender com todas as medidas de prevenção. Lá no local, a consumação vai ter todas as medidas de prevenção. A questão do álcool em gel, a questão do distanciamento. O distanciamento, ele é considerado ali entre uma pessoa e outra acima de 2 metros. Né? Então, respeitando os 2 metros, 2,5 metros ali de cada mesa, a gente não vê problema. O uso da máscara, né? O uso da máscara essencial também. Para os outros ambientes, mercado, lojas, vamos ter consciência em relação à prevenção para a gente poder continuar nesse cenário que a gente está, que é um cenário favorável. Graças a Deus, não temos nenhum caso de doença. A gente sabe que a gente tem esse caso confirmado, mas a pessoa é assintomática. Então, não temos nenhum caso de doença aqui em São Pedro do Ivaí, né? Então, eu volto a frisar bastante a questão do cuidado na prevenção. Chegaram mais testes rápidos, foi disponibilizado através da Prefeitura, através da Secretaria de Saúde, mais teste rápido para a gente testar a nossa população. Chegaram mais 150 testes rápidos, que ao decorrer aí dessas 2 semanas a gente vai testar mais pessoas. A gente ter maior controle, prefeito, aí dos nossos cidadãos. Isso é ótimo para a saúde, é ótimo para o município. Então, eu sempre friso na prevenção. A gente sabe que logo vai ter vacina, tem vacina aí em fase de teste, e a gente torce para essa vacina ter bons resultados para daí sim usar para a população. Imagina só quando essa vacina sair, como será bom voltar à normalidade, acabar com essa ansiedade, com essa angústia que tanto nos aflige. Pessoal, frisa na prevenção, vamos vencer isso aí da melhor maneira possível. Tenham uma ótima terça-feira, fiquem com Deus.
É isso aí, pessoal. Vocês acabou de ouvir aí, né, o doutor Elias Gregório falando, passando aí qual é a situação real aqui da cidade de São Pedro e Ivaí. Agora, na sequência também, vamos falar aí com a presidente da Associação Comercial de São Pedro e Ivaí, Elisete Balbo, também, que vai passar um recadinho para vocês. Boa tarde, bom dia, Elisete. Bom dia, já boa tarde, né? Bom dia, Eloy, bom dia, seu Zé, doutor Elias e a todos os colegas do Comitê do Covid-19. Hoje estivemos aqui reunidos para mais uma reunião e atendendo ao pedido e à necessidade de todos, que nós sabemos que todos têm necessidade de trabalhar, arcar com as suas necessidades, chegamos a um consenso devido à situação que a nossa cidade se encontra hoje, graças ao poder público, juntamente com a Secretaria da Saúde, que foi feito um ótimo trabalho, né? Doutor Elias sempre ajudando e orientando. Primeiro nós liberamos o comércio local, depois liberamos as barreiras, agora depois liberaram bares, lanchonetes, com horários restritos, agora eles estão estendendo os horários, né? E vamos devagarinho, a gente vai liberando as atividades comerciais a todos. Só que devemos sempre estar lembrando que nós devemos respeitar o isolamento social, o distanciamento social, usar os equipamentos de prevenção, álcool gel, máscara, né? E evitar a aglomeração de pessoas. Não é porque a gente vai abrir os bares, as lanchonetes, não tem mais o toque de recolher, que as pessoas vão ficar se aglomerando em bloquinhos. Lembrando sempre que vai haver uma fiscalização e as pessoas, os donos do comércio, deverão obedecer as precauções que estão escritas no decreto. O decreto deve sair hoje à tarde e a partir de amanhã, né, entrará em vigor essas novas normas. Vamos pedir a todos que continuem obedecendo as restrições do Ministério da Saúde, da Secretaria de Saúde Municipal, evitando aglomerações, não levem crianças às ruas, aos mercados, pessoas idosas, pessoas grávidas, né? Então, a nossa cidade hoje, graças a Deus, está num bom controle, vamos continuar controlando a situação. Um bom dia a todos. É isso aí, pessoal. Vocês acabou de ouvir, então, o prefeito, doutor Elias, a presidente aí da Associação Comercial. É o seguinte, essa aí foi as decisões tomadas aí pelo Conselho, mais uma vez, e lembrando, gente, é aquele velho ditado, a união faz a força. Não é porque vai voltar a abrir aí as lanchonetes, estender os horários aí de alguns comércios, o povo vai vir tudo para a rua. Isso é o seguinte, lembrando, se por acaso voltar, ter algum caso, dois casos positivos na cidade de São Pedro e Ivaí, vai fechar totalmente, por isso que todo mundo tem que fazer a parte. Lembrando, faz quase 90 dias aí, igual o doutor citou, os comércios fechados, todo mundo precisa trabalhar, desenvolver como economia do município. Então, aí, está aberto, mas com as cautelas. Ô, gente, fica então aqui direto do gabinete do prefeito, Lindner Franco, o popular Joe do Brog, trazendo essas últimas informações para vocês, nesta terça-feira, dia 9 de junho, trazendo sempre o melhor conteúdo para vocês. E lembrando, deixe aí nos comentários sua opinião, compartilhe essa live e venha curtir as redes sociais do Brog do Joe. Beleza? Boa tarde a todos.